Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Adivinha do que eu estou falando? Do novo Minerva 3, o único detergente em pó que limpa, perfuma e amacia ao mesmo tempo. E agora tem nova fórmula com limpeza super reforçada. Tudo para você ganhar tempo e ficar com a roupa ainda mais limpa, perfumada e macia. Dê-lhe uma, dê-lhe duas, dê-lhe três razões reforçadas para você só usar o novo Minerva 3, o único que limpa, perfuma e amacia.